Bom, pessoal, hoje estamos aqui com mais um vídeo para vocês. Obrigado pelo pessoal aí que me segue aí. Se você gostar desse vídeo, deixa um curtir, deixa um comentário aí, tá? Pra gente estar fazendo mais vídeos. Hoje eu vou fazer um vídeo bem rápido, tá? Bem simples também. A gente vai precisar de lenha para acender a lareira, tá? Papel e um fósforo. Não precisa de álcool, não precisa de nada disso, tá? Então o que eu vou fazer? Vou fazer uns bolinhos com papel higiênico, tá? Então a gente vou fazer como se fosse aquela fogueira de São João, tá? Ó, vou pegar mais um bolinho aqui. A gente coloca aqui, ó. Coloquei dois tocos, um do lado e um do outro. A gente pega mais um bolinho de papel higiênico, tá? Coloca aqui, ó. Isso aqui é como se fosse montar uma fogueira de festa junina, tá? De São João. Não sei se na cidade de vocês aí vocês curtem, tá? Ó, colocando mais um. E vou finalizar com mais um para garantir. Porque como a madeira é muito grossa, não é carvão, se fosse carvão de churrasqueira, 2 já era o suficiente. Então, aqui ó, tá? Agora, o segredo não é o álcool, tá, pessoal? O segredo é o óleo. O que você vai fazer? Você vai pegar um óleo de cozinha que você tem na sua casa e você vai simplesmente jogar em cima do papel, tá? Isso ninguém te fala. Eles mandam você comprar o álcool, né? É uma coisa bem barata que a gente tem aí. Agora eu vou montar, tá? Vou montar a churrasqueira, tá? Perdão, a lareira, tá? Ó, tô jogando aqui uns pedaços bem grossos, que é para justamente a gente ter uma lareira duradoura aí, tá, pessoal? Ó. Por que eu joguei o óleo? Porque com o óleo demora do papel acabar, e antes do papel acabar, a lareira já vai estar acesa, tá, pessoal? Então, essa é a jogada, esse é o segredo. Pra quem não sabia aí, esse é o segredo, ó. Tô montando, né? Como se fosse um tijolinho. Agora vamos lá acender. Não tem mistério, pessoal. Ó, vou acender aqui. Ó. Tá? E ele já vai pegando pra frente. Olha lá, ó. O óleo segura o papel. Não acaba, demora pra acabar. Ó. Tá vendo? E ele vai pegando. Quero acender mais, mas não precisa, tá? Ó, ele vai... Onde tiver papel, ele vai pegando, ó lá, ó. Tá? Então é bem simples, tá, pessoal? O que eu usei? Papel, fósforo, a cartada final, que é o óleo, tá? A lenha, como a gente tá chegando em época do frio. Muito gostoso, é muito bom, né? Se acender uma lareira. Ó, ó lá. Tá vendo? O segredo é o óleo, porque o papel não vai deteriorar rápido. Olha lá. E daí, pessoal, não acaba mais, tá? Só acaba quando a lenha virar cinza, que vai demorar umas 3, 4 horas aí. Entendeu? Bom, é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, dessa dica aí, deixa um comentário, deixa um like. Me segue aí no YouTube aí, tá bom? Que eu posto mais dicas aí em breve.